Bom, gurizada, aqui eu estou com a frente da lareira. Olha aqui, ó. Vou mostrar para vocês como é que tá o trem. E aqui, gurizada, eu tenho duas opções para fazer a parte frontal, dá aquele look na lareira, né? Uma é essa aqui, mas vai ficar desproporcional ao tamanho do tijolo. E outra é essa aqui, ó, que ficaria proporcional a largura do tijolo. Aqui vai passar mais duas fiadas, então, porque a gente mudou, a gente ia levar até ali, mas também ficaria desproporcional, vai ficar feio. Então aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês como é que vai ficar o trem. Então essa é a pedida, né? Essa madeira, ela vai em cima, ela vai ser lixada e invernizada. É só para vocês terem uma noção. Então a gente vai, vamos ver o que o alemão vai escolher. Se é essa opção, ou essa, ou outra opção que nós temos aí. Mas vai ficar top. Uma bancadinha então em cima ali, ó. E fica legal. Depois de prontinho, a gente vai, claro que vai ser tudo ainda preenchido esse vão aqui. Então o rústico, ele nos traz várias opções de você fazer um trem chique, bacanizado e barato, tá bom, gurizada? Muito barato e fica top, porque combina com o rústico que está aqui, ó. Isso aí. Falta pouco agora fazer a frente e os refratários e já era. Para um rústico, até que tá ficando bonito, né, gurizada? Está para vocês a frente da lareira do alemão. Olha aqui, ó, o look designer. Então é isso. Aqui, ó, que vai um travamento com pinos de 4.5, sempre em, mostrar aqui, ó, 45 graus, tá? Nunca, jamais assim, ó, reto. Essa parede cede, ele vem junto. Então você sempre entorta a ponta aí. O que acontece agora? Vai dar a pressão aqui em cima, certo aqui ainda seria furar aqui e botar uns pinos, mas como tá moda isso aí eu não vou furar. Esse seria o certo, aí ficava bagual. Mas assim já segura bastante, tá? Ó, assim já tá valendo mesmo. Argamassa aqui em cima 3x1, bem forte, para segurar. Então aqui vai mais um carreiro e já vamos colocar aí a bancada de madeira em cima, rústica, para ficar top. E aí está, então, a frente da lareira pronta, já em tijolo rústico. Até que ficou bonitinha, né, gurizada? Para quem curte o rústico, ó, ficou chique. Eu sou um cara que não gosto muito de falar, porque eu adoro, sou apaixonado pelo rústico, né? Então, eu sou um cara suspeito. Mas o rústico, para mim, ele domina em qualquer segmento. Tudo que você faz aí é bem feito no rústico, fica top das galáxias, tá bom, gurizada? E não é fácil, não. Você acha que é fácil? Um dia inteiro batidinho aqui, ó, nessa golinha, nessa frente, para tão somente fazer isso aí. Quer dizer, aqui eu acho que não tem 50 tijolos. Se tiver, é muito. Um dia inteiro batidinho de trabalho. Então não é do jeito que o pessoal pensa em fazer, querer fazer tudo correndo e meia hora. Não é assim, gurizada. Tem que ser tudo medido, tudo certinho, para que haja aí uma conclusão final satisfatória. Claro que o rústico, você sabe que ele próprio se domina na confecção dele, né? A gente às vezes não consegue dominá-lo, mas a gente tem que tentar fazer o melhor possível. 54981502429, esse é o telefone do Marca do Sul, aquele que realiza os teus sonhos na área da construção civil. Um abraço para você.